E agora, no programa Cantos do Sertão, o poeta Zé Lima canta Os Vaqueiros do Cabugi. Lamento da caatinga é quem faz o gado mugir. O aboio do vaqueiro faz o gado não fugir. Sopra o vento em sinfonia, o aboio é poesia no sertão do Cabugi. Geraldo Raposa conduz 88 de idade, vem os 77, todos dois sentem saudade. Vem o de Campiá, Geraldo de Cerro Corá, sua querida cidade. Comecei muito moço, com 10 anos eu já andava no campo. E aí comecei. Nós meninos, a gente ia madrugada pro currar, o povo tirar o leite, nós botando os bezerros pro povo tirar o leite, sabe? Começou do papai, já veio a primeira família, veio a segunda agora. E toda a vida nós, a profissão da gente é essa. E do jeito que ele, quando morreu, faleceu, nós ficamos. Quando ele faleceu, eu fiquei com 8 anos de idade e de lá pra cá vem mantendo o mesmo rojão ainda. Que é o que é bom, a gente fazer aquilo que a gente gosta. Então, nós nascemos e criamos nessa vida e hoje em breve, pelejando, né? Quando papai morreu, nós pegamos 3 anos de seca em seguida lá na gente. Tinha dia de estar com 8, 10 reis caída. Complicado porque não tem ração para dar o gado. A ração que a gente tem é chique-chique para a gente queimar. É uma vida trabalhosa, perigosa, mas a gente não ganha nada. Se o patrão não quer dar valor ao vaqueiro, a gente mesmo dá o valor a gente mesmo, entendeu? O meu valor foi chamado para toda a fazenda que tinha um boi brabo. E com aquilo, a gente se orgulha, né? Vaqueiro, não importa a profissão, é uma só. Tanto faz para a mulher como para o homem. O importante é você gostar do que está fazendo. Francisco Martins, na verdade, virou lenda no sertão. O doutor do Cabugi hoje é um vaqueiro ancião. Sonhava boiando gado, chora lembrando o passado, sentindo recordação. Sonho de muita besteira, sonho, lembro as coisas velhas antigamente. Esqueci de nada. É um prazer que eu tenho na minha vida, por mais que todo mundo goste de mim, me aprecia. Para onde eu for, todo mundo me aprecia. Não tenho nada, mas tenho esse prazer na minha vida. Nunca esqueci. Foi a veste, o paletó melhor que eu vesti foi de couro. Foi. Saudade. É grande. Em Lages eu vi surgir vaqueiros de tradição. Celso Galego Raposo,
usa é dos vaqueiros do sertão. Puxando em rabo de gado, aprenderam com Geraldo como botar boi no chão. Rapaz, eu comecei com 8 anos de idade, trabalhando no curral mais meu pai. Aí fui aprendendo a tirar leite, fazendo tudo que era para fazer, né? Até hoje nós trabalhamos juntos. Eu tenho 44 anos de vaqueiro, muito pouco de cara da minha idade é vaqueiro. Assim acabando a tradição todinha. Ele dá uma boi. Então junta ali aquele gado manso e aquele outro, ele vem chegando. Vem chegando, você vai boiando e ele vai. Eles vão se reunindo. E você vai estar, a gente não deve estar todo numa maromba. Ô boi, ô boi, que é isso, cara? Ô, que é isso? Eita! Ô boi! Um bezerro, vou tirar o leite, o bezerro está lá no meio do mundo. Eu chamo pelo nome da vaca, ele berra e vem. As vacas tem Uberaba, tem Pretinha, tem Calçadinha. Tudo ela se acostuma e chega o ponto que você... Aonde ela estiver no mato, você chama e ela responde, urra, ou já sabe que é você que está falando, né? Adeus, mamãe de Luana, adeus, meu filho de Nogueira, menino que visse na feira, dois caíques em cada banda. Minha mãe, fale mais banda, que eu venho de meu brinquedo, como o chão não é furado, de manhã te arrecer. O gado conhece o boi daquele vaqueiro que mexe com ele. Zé Marcelino inspirado é um grande aboiador. O famoso gogó de ouro pelo Brasil viajou. Domador de animais, além de vaqueiro capaz, é corajoso e namorador. Todos os aboios para mim seria o ideal, acho bonito. Você solta o aboio e já fala do gado, né? Talvez tenha uma ris braba, a gente chega, fala com o gado, aboia, ele se acalma. O senhor dá um aboio, aquele gado tão lindo, está sabendo que é aquela pessoa que luta todo dia com aquilo. Mas que antes sempre de chegar ali atrás de uma barragem ali, quando nós ia chegando lá, ele dizia logo, Tom, não fale não. Deixa eu falar logo, quando eu falar, o gado me escutar, aí você... Pronto, nós chegava ali na barragem, o velho chegava, falava com o gado, mexia pra lá e pra cá, quando era com um pedacinho, ele dizia, pronto, Tom, pode falar que agora já o gado já sabe que sou eu que estou aqui. Aí pronto, nós saía tangendo o gado e trazia. E o cabo vai campear, vai juntar um gado, começa a falar com ele, começa a boiar. Chamar pelo nome de fulano, cicano, e o gado vai se acostumando com a pessoa. Quando der fé, está todo domesticado. Fica doente, o vaqueiro sabe o que é. Cura a bicheira do rastro, usando oração e fé. Se o boi tá no tabuleiro, com galho de marmeleiro, cura o bicho onde estiver. Até um bicho seu com a bicheira, você tá andando atrás e não encontra em nada. Aí tem uma pessoa, para assim, laje que cura. Aí você chega lá e diz, rapaz, eu quero que você me cure. Um bicho está com a bicheira em tal canto, lá no cercado, a bicheira em tal canto. E de lá eu curo. Aqui não há remédio para curar a bicheira, eu curo de lá.
Pronto, aí ele cura. Quando é com 3, 4 dias aquela bicheira tem morrido, tá boazinha. É uma inteligência que a gente tem de mim pra Deus. Agora ele sempre dizia, rapaz, a reza só serve ensinar pra uma mulher e da mulher ensinar pro homem. De bicho que tanto tu comes, que é Deus no lavalho. Que caia de 4 em 4, de 3 em 3, de 2 em 2, de 1 em 1, caia tudinho que não fique nenhum. Aí tem as orações, né? Me lembro de Deus e rezo. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Da branca sombra e teia, boa água, manjericão. Cachoeira de seu quinca, barra de seu barandão, cabaço do rei Firino, oiteiro de seu dandão. Eu conheci o vaqueiro Geraldo Raposa em Cacimba de Cima. Ele tinha 24 anos e eu tinha 16 anos. Aí nós começamos a namorar e no fim deu um casamento, né? Foi um vaqueiro desse mundo do Trairi mais famoso do mundo. Foi. Aonde ele ia, pegava todo brabo, dormia, não escapava nada, ele pegava tudo, viu? Aonde ele morou, a fama dele ficou. A minha família, graças a Deus, é uma benção de Deus que me deu, todos. Um bocado que criei, 14, mas é o anjo da minha guarda. Meus filhos, isso é um prazer que eu tenho na vida. E eu me sinto muito. Eles não acompanharam o que eu fiz por conta disso. É perigoso. Hoje as coisas novas é diferente, né? E o medo que eu tenho é essas coisas. O camarada não querer trabalhar, como eu trabalhei, e no fim cair na rua. Eu sempre acompanho a minha convicção no que comecei. Se eu hoje voltasse a ser quem fui, eu queria fazer o que fiz, pegar ruim, pegar isso, pegar aquilo. Não queria voltar para outra coisa, queria voltar para isso. Ah, se o passado voltasse, trazendo recordação, no galho dos arvoredos, nas catingas do sertão, onde canta Juriti, os vaqueiros do Cabo Gi têm a maior tradição. Adeus a vaca faceira, asa branca e Juriti. Muitos vaqueiros morreram, outros estão por aqui. Vou levar pra eternidade um aboio de saudade dos vaqueiros do Cabo Gi. Vou levar pra eternidade um aboio de saudade dos vaqueiros do Cabo Gi. Basta falar boi velho mandingueiro, vida de galo.